Tá gostoso, né? Cadeirinha reformada. Senhor, que deixa sem terra. Vai dar um fedor com uma caatinga aí. Eu não vou dar foda, não. Dá-lhe uma caatinga. Ele não vai dar foda. Porque eu vou pescar porquinho com ela ainda. Tá tudo morto. Dá-lhe uma caatinga, rapaz. Pescaria de hoje deu um pouquinho, ó. Dois picozinhos cheios aqui, ó. Ó. Quanto quer, ó. Porquinho e tilapinha, filho. Pescaria deu bom também hoje. Aquele modelo, graças a Deus. Vamos que vamos. Estamos tomando um copão ali, ó. É no copo Stanley. Caneca, né? E bora. Quarenta e um porquinho. Tá 42. 42, né? Dá uma pirainha, cuidado com a mão aí. Veste lá pra uma. 42 porquinho, né? É. Uma. Vou mandar pro Nijo lá. Bom dia, rapaziada. Já estamos no outro dia aqui no rancho. A gente fez aquela pescaria ontem. Eu não gravei, porém deu bastante peixe também. E hoje a gente vai de novo. Deu um monte de filezinho. A gente comeu um peixinho frito ontem naquele modelo. Tá ligado? Acabei de acordar aqui agora. Vamos falar. Fazer um cafezinho, uma roupagem de pesca, daquele jeitão. Aí, ó, estamos aqui no rancho. Beleza? Vai acompanhando nós aí, que hoje a gente vai pescar de novo, rapaz. Aquele modelo. Compramos esses negócios aqui para pescar, ó. Ó. Boa. Comprei essa outra faca aqui também. Esse emulador aqui top. Aqui tem as minhocas que sobrou, pra gente pescar de novo. E é isso. Ali é o apartamento. Ali é o apartamento. E nós está aqui. Aqui ainda vai esquentando uma água para fazer um café. Tô sem camisa, mas aquele modelo. Vamos vender. De coisa. Carizé. E é isso, daqui a pouco a gente vai pescar. Nem coisinha. Ela vai gostar, né? Ó. Daquele modelo. Vou comprar isso aqui também.
Minhoca ali tá devagar, rapaziada. Não deu muito certo, minhoca. Não vai, velho. Vai nem com bomba. Cafezinho de rancho. Cafezinho de rancho é bom no fogão, né? Mas então vamos fazer no fogo. Primeira vez que faz café, né? Primeira vez, né? Devia ter ficado ruim. E só desse jeito, com a dor do pano. Não é. Ficou forte. Ficou de ressaca daí. Cafézinho pra dar uma ressacada. Ô, na curação da ressaca. Levando fedido, hein? Ai, chacoalha, muita chacoalheira. Não vai precisar comprar isso hoje não, né? Cara, acho que é desde embarcando os negócios aí. Quem tá chegando com isca? Bater no meio e jogar lá na frente, né? Eu sou meio brabão hoje, eu acordei meio brabão hoje. Bater no trem desse aí e derrubar. Olha lá, então lá o bichinho no meio. Mas pede muito o almoço lá. Esse aqui é o brabão, ele tá aí. Vai vir dar cabeçada em mim aqui, eu vou bater nele. Aí, ele aí. Deu que ele é o brabo, hein? Não é esse? Joga bem embaixo, hein? Você é o brabão mesmo? Então você vem pra você ver. Aqui tem coragem. Se é o brabão, você vem. Ó. Olha aqui, ó. Nojeira. Ó, nojeira. Fica. Não, mas vai vencer de mim, filada. Quem quiser encomendar um franguinho caipira, tem bastante, ó. Olha lá. Franguinho caipira. Tem búfalo também. Olha lá. Dá pra passar? Dá pra passar. Nossa senhora. Tá, mas, olha lá, vem vindo lá, hein? Ele é brabão, hein? Eles andam assim mesmo? Pois não sei. Ele vai dar cabeçada nisso aí. Se ele amassar o meu carro, eu vou. Franguinho caipira, prontinho pra sair pro comércio. Quer vivo assim, andando, ou você quer que destronca ele e leva? Olha aqui, olha isso aí. Acabou de... Mas não tem aqui, ó. Não tem? Não tem nada, ó. Então vai abrir aí pra nós aí, pegar essa merda aí. Tarde de pegar merda pra minhoca, não dá certo, não. Olha os bezerrinhos deitadinhos lá, tá só. Nossa, tem um monte de galizezinho ali, ó. Tem um monte de galizezinha ali. Tem ovo? Mas é do homem lá, rapaz. Um grande beijo e abraço pra vocês.